Bem-vindo ao Alma e Raça. Nesta primeira edição, tenho como meu convidado José Carlos, funcionário administrativo do Varzim, que tem a seu cargo todo o futebol do Clube Formação e futebol profissional. Estamos na sala de troféus Dr. Armindo Graça, lugar onde repousa a história gloriosa do nosso clube e escolhido pelo José Carlos. Antes de mais, obrigado pela tua presença. Porque a sala de troféus? Obrigado eu pelo convite. Escolhi a sala de troféus porque trabalho e estamos a falar de um clube quase centenário e penso que neste momento em que existem algumas divisões internas e externas, as pessoas estão muito arredadas do clube, penso que aqui encontra-se de facto toda a história do clube, os melhores momentos, os troféus, as camisolas de antigas glórias. Portanto, no fundo, isto é o Varzim. É o seu historial e é o seu percurso ao longo destes 98 anos, e foi por esse motivo que eu escolhi, portanto, o museu. Penso também que as pessoas devem pensar, e as direções eu penso que pensam, porque esta direção já tem vindo a homenagear antigas glórias do clube e jogadores que se distinguiram no nosso clube, e é preciso ver também que todos os outros clubes, cada um à sua dimensão, mas nomeadamente os clubes grandes, têm museus e prestigiam muito os seus museus. E eu penso que agora este poderá não estar muito bem elaborado ou com uma dimensão como a gente quer, mas penso que de futuro e com o crescimento do clube também será ou deverá ser uma aposta desta direção ou de futuras direções nesse sentido. E foi por isso mesmo que escolhi o museu, porque entendo que no fundo o Varzim é isto. Nalgumas destas taças estão momentos que tu próprio assististe como adepto do Varzim. Sim, algumas estão. Eu também não tenho assim memória de muitos campeonatos ganhos, mas tenho aqui algumas que significam subidas. E nessa altura eu ainda era somente adepto do clube e gostei muito disso e senti-me feliz com essa situação ou com essas situações. Sei que às vezes quando estamos a escolher o jogador, o antigo jogador para ser homenageado pela direção nos jogos, tu recordas alguns deles, até referes-te às características. Qual foi assim um jogador que tenha marcado e de qual te lembras mais? Não, há muitos, alguns já foram homenageados, mas não é assim, falar dos antigos jogadores é sempre um bocado difícil, porque pode escapar alguns. Alguns já foram homenageados, outros estão para o ser, e todos eles foram importantes. Já tivemos o Washington, o Torres, há outros para o ser, o caso do Arthur, com quem já falámos, ainda não surgiu a oportunidade, o próprio Zé Maria. E, no fundo, eu quando comecei a ver o futebol tinha aquela geração antiga, não tão antiga como outras, como este senhor que vai ser agora homenageado no domingo, mas tinha o Albino, o Horácio, o Marco Aurélio, esses jogadores todos, eles são tantos, que outros ainda estão ao serviço do clube, o Caixeira, o próprio Vitoriano, sabe? É muita gente que, pronto, são todas essas referências que eu tenho, outras mais recentes também existem, não é? Prontos, mas é mesmo isso. Funcionário do Varzim, és há quantos anos? Eu sou funcionário, portanto, há quase 24, faz agora em junho deste ano, precisamente 24 anos que entrei para o clube. E como é que surgiu a oportunidade? Na altura, a oportunidade surgiu porque eu tinha um emprego não muito instável, e convivia com um grupo de amigos, na qual muitos deles faziam parte do Varzim, nomeadamente o Tony King, que na altura era o chefe de departamento da formação, e que por questões particulares o funcionário anterior saiu e eles viram em mim um potencial candidato ao lugar de funcionário. Então eu fiz um concurso, inscrevi-me, concorri e fui aceito para esse cargo. Foi assim um bocado o meu primeiro o emprego. O que eu fazia na altura não era um emprego muito estável, este no fundo foi o primeiro emprego. E lembras-te do teu primeiro dia de trabalho no Varzim? Lembro-me vagamente quando eu vim, portanto, estava na época de defeso,
da formação, no mês de junho, não havia praticamente competição e foi um bocado, não foi o primeiro dia, foi os primeiros 15 dias, foi no fundo um bocadinho passar a pasta, era eu com um bloco de apontamentos e tinha o Dario, que era o anterior funcionário, o funcionário que ia sair, e o Sr. Correia, que era o diretor administrativo, e ele ia-me dizendo o que fazia, não é, os prazos, eu ia fazendo um registro num papel, numas folhas, para depois começar a iniciar o trabalho. Esses dias foram muito fáceis, porque era só mesmo escrever. O pior, de facto, veio depois. E o que é que veio depois? Depois veio um trabalho administrativo bastante complexo, porque era muito específico, e as pessoas, pronto, eu quando entrei também não tinha conhecimento de nada, e aquilo parece que o mundo nos ia cair em cima, porque tem muitos prazos, muitos regulamentos, muitas coisas para cumprir, e a pessoa tem que tentar fazer, não desistindo. Foi o que eu fiz, esforcei-me e consegui não desistir. Penso que fiz mais ou menos o meu papel, não talvez a 100%, mas quase a 100%. Começaste como secretário da formação, a lidar diariamente com centenas de jovens. Como é que é o dia-a-dia? Portanto, a parte da formação, eu agora tenho uma função um bocadinho diferente, porque não estou tanto ligado ao campo, porque agora os serviços administrativos funcionam no estádio e são mais retirados, quer do relevado, quer do campo de treinos, mas naquela altura a secretaria era em loco, era trabalhar mesmo num espaço que tínhamos no campo de treinos, e é salutar, porque são muitos miúdos, muitos jovens, e há muito movimento, muita animação, muita atividade, e isso é sempre muito bom em termos de trabalho também, era agradável. Por lá passaram jogadores que se ingraram no futebol, outros que infelizmente não conseguiram dar seguimento à sua carreira. Como é que as pessoas que estão na formação, que lidam e estão com esses miúdos, acompanham esses casos de sucesso, e mesmo aqueles que de miúdos que tinham grandes potencialidades, mas que não tiveram oportunidade? Assim, eu penso que a formação, e por isso se chama formação, é mesmo de facto um processo formativo, e os miúdos devem estar lá, os miúdos vão para a formação no sentido de aprender. É lógico que todos querem ser jogadores de futebol, mas a gente também sabe que nem todos podem chegar a esse objetivo. No fundo, quem lá trabalha é sentir que está a ajudar, ou que o está a ajudar a crescer em todas as suas vertentes, não só como na vertente desportiva, mas também na vertente humana e profissional. E é bom a gente ver jogadores que atingiram patamares elevados, o Bruno Alves, o Neto, outros anteriores, porque houve muitos, o Alexandre, o Lito, são tantos jogadores que ao longo dos anos se ingraram, uns mais, outros menos, mas andaram todos e muitos a nível dos melhores campeonatos e a nível do Campeonato Nacional da Primeira Divisão. Nós é ajudar. Por outro lado, há aqueles que não chegam, mas também é bom ver quando a gente faz um jantar daqueles anos ou daqueles tempos antigos e ver que muitos são professores, outros são doutores e, no fundo, todos atingiram os seus objetivos. Ou uns tinham mais a vertente desportiva, mas passaram a ter uma formação académica. No fundo, o futebol ensinou-lhes bastante e ajudou-os também para essa formação académica. Agora, depois é subjetivo. Há atletas que no início, ou quando são pequenos, parece que nunca vão dar nada e depois aparecem, e há outros que prometem muito e não aparecem. É mesmo assim, é a lei da vida, mas acho que o interessante é tentar apoiar e perceber que as pessoas formam, que se formam, que evoluem, uns dão jogadores, outros não, mas todos reconhecem que foi bom a passagem pelo clube e que os ajudou no seu crescimento. Na época 2006-2007, com a saída do secretário técnico da equipa profissional da altura, o César Zacarias Couto, a direção de então decidiu atribuir-te a ti essa nova função e também certamente um novo desafio. Sim, foi a direção e também na altura o Mr. Horácio, que era ele quem estava à frente da equipe sénior, que também aprovou a minha entrada. E a minha entrada foi quase um bocadinho como são agora as medidas governamentais. Eram provisórias, acabaram por ser definitivas, porque eu vinha, o Sr. Zacarias tinha tido um problema de saúde, tinha alguns meses para recuperar, e eu vim naquela fase para tentar ajudar,
talvez no período que ele estivesse a restabelecer-se. Né? No entanto, ele também pela idade que tinha, isso foi andando e acabou por se reformar e não voltar, e eu passei a fazer um bocado a função, mas também é assim, eu não sou o super-homem, eu vou tentando ajudar, a minha função administrativa na formação eu faço-a toda, e fila sempre toda, é lógico que agora há mais ajuda, há alguns diretores que colaboram, mas na altura, mas também nos sénios não conseguia estar sempre a tempo inteiro, por isso é que também existem, há agora a função do cargo de diretor desportivo, que também vai tendo uma ligação direta com a equipe, eu sou um complemento dessas funções na área administrativa. É bom, mas tento ajudar, mas também não sou mesmo aquele funcionário a tempo inteiro só nesse sentido. Vou fazendo um pouco de tudo em termos administrativos. Mas a partir do momento em que começaste a acompanhar a equipa sénior, também passaste a viver o clube numa outra perspectiva? Sim, porque a perspectiva da formação é diferente. Há responsabilidade, mas são miúdos, os resultados são importantes, mas não são tudo. A nível sénior ou a nível profissional já é diferente. No fundo, as equipes e os clubes vivem dos seus resultados e quando se ganha muitas vezes é bom e tudo corre bem, mas quando se perde às vezes é difícil de digerir isso e de conseguir andar bem com essas situações. É uma realidade diferente. O que é que recebes de melhor da formação e do futebol profissional? Da formação recebe-se... pelas idades que a gente trabalha, a pureza e não é só isso, há uma coisa engraçada que é o crescimento, porque é assim, tu quando estás a trabalhar na formação, tem miúdos de 8, 10 anos e tu depois vais ver, como no outro dia tivemos a ver fotos, depois vês fotos de 18, 20, ou vês-los com mais 10, 12 anos e dizes, quer dizer, há essa evolução, parece quase que acompanhaste o crescimento deles. É uma relação diferente, é uma relação mais pura, no sentido de que é mais inocente, portanto, é diferente. No futebol sénior, por outro lado, também, quer dizer, há responsabilidade, mas também há a parte de camaradagem, de grupo, o espírito de grupo, e é muito específico, é interessante, são ambas as coisas interessantes, acho que ambas nos ensinam alguma coisa. O que é que já viveste de melhor enquanto secretário da equipa profissional? É assim, eu constato trabalho há pouco tempo na parte profissional para termos assim muitas coisas de bom para dizer. É bom o relacionamento, é bom o apoio que tive da maioria dos jogadores que tínhamos na POBA a quando a minha entrada, porque o futebol profissional por vezes é mais difícil de entrar e de ser aceito, mas eu tive a colaboração de muitos jogadores na altura, e na altura o Alexandre era um deles, que foi um que me apoiou bastante, e depois nisso tivemos o ano perfeito, que foi o ano da subida, isso toda a gente sabe que foi isso, em que foi mesmo, criou-se ali um grupo de trabalho bom, unido, muito bem orientado, e que fomos chegando lentamente ao sucesso, e conseguiu-se em termos desportivos. Esse de facto foi o momento mais importante que eu tive enquanto trabalho na parte profissional. E depois o reverso da medalha, como é que viveste? O reverso da medalha é triste, mas é assim, diz-se que só não há remédio para a morte, e é verdade, é assim. Foi muito mal, administrativamente não subimos à segunda liga, mas acho que aí nós também temos que enfrentar a coisa de uma outra forma, é assim, temos que tirar isso como exemplo, temos que nos unir e tentar regressar lá, ou acima mais um bocadinho, porque acho que um clube representa uma cidade, e eu acho que se a Póvoa tem orgulho em ser uma cidade de lazer e de desporto, uma grande cidade, tem que puxar o clube para o patamar que a cidade quer, ou é assim... Se é uma cidade tão bonita, como todos dizem, todos gostam da Póvoa, e tem um clube na segunda divisão, eu acho que isso que não faz sentido, mas é assim, esse problema tem que ser uma fonte de energia para que cheguemos lá, temos que ultrapassar isso. Não vamos ficar sempre a dizer que aquilo que foi muito mau, e daqui por 10 anos ainda continuamos a competir no Campeonato Nacional de Sénior, e aquilo foi muito mau e nós nunca mais lá chegamos. Não, isso tem que ser ultrapassado, não só por nós, mas muito mais pelos adeptos e por quem gosta do clube, para seguirmos em frente e chegarmos a um patamar diferente. Eu sei que não gostam muito deste tipo de perguntas, mas eu vou fazer na mesma.
Qual foi, quais foram os treinadores e jogadores com quem mais gostaste de trabalhar, incluindo formação? Não, é assim, não, eu sei que geralmente essas perguntas são feitas, mas eu também, a minha postura é um bocado esta, é assim, eu respeito toda a gente para ser respeitado, e nesse sentido, também não tenho assim, é, na formação, nós não trabalhamos, é assim, tens 9 equipes, tens 10 equipes, tens muitos treinadores, não trabalhas diretamente com nenhum. Ou seja, no fundo eu consigo, ou consegui ao longo dos anos, manter sempre uma relação, nunca me chateei com nenhum, penso que toda a gente gostou de mim, eu também gostei deles, no sentido profissional ou de trabalho. Portanto, não tenho que elaborar, é, conheci diversos treinadores, cada um tem a sua forma de trabalhar, a sua mentalidade, mas acho que nós nos demos sempre bem, portanto, não tenho que eleger ninguém, acho que me dei bem com todos. Na parte profissional também não conheci tantos como isso, mas eles respeitaram a minha função, eu respeitei a deles, portanto, não vejo ninguém melhor nem pior, todos foram bons na sua determinada altura, pronto, é, a uns corre melhor, a outros corre pior, eu acho que o futebol é mesmo isso. Acima de tudo, eu acho que todos tentam dar o melhor, depois é como tudo. A equipa vive uma situação complicada no campeonato. O que é que te apraz dizer sobre isso? Eu sobre isso acho que, pronto, é lógico que os resultados desportivos em relação ao clube e não só, e em relação à qualidade da equipa, estão muito abaixo das expectativas. Não é normal nós, em 7 jogos e com 3 em casa, só termos feito 3 pontos e só 1 ponto em casa, não é muito normal. Eu acho que as pessoas estão todas, é assim, nós temos que sacudir isso, temos que nos aplicar. Eu penso que as pessoas se aplicam, só que às vezes estão, acho que psicologicamente as coisas não estão muito bem, porque todos acham que já vou errar, já vai correr mal, já não vou ganhar. Acho que, é assim, nós somos o que a nossa mente quer, nós temos que ter a mente forte, nós, eu digo, é, eu por mim tenho, e depois quem joga e quem pratica e quem exerce a atividade também tem que ser forte, tem que dizer que vai conseguir, tem que dar a volta nisso, porque acho que temos condições para fazer muito melhor, não estamos a fazer, agora temos que todos nos unirmos e dar a volta para isso, porque se eu quiser fazer mais, se eu pensar que vou conseguir, eu alcanço agora. Se eu entrar em campo derrotado, se eu achar que me vai correr tudo mal, então aí vai mesmo correr tudo mal. Acho que é esse clique que está a faltar, mas que penso que vai acontecer. Eu acho que tu me permites fazer esta confidência, e a tua esposa também, a Graça. Ela costuma dizer, o Zé Carlos casou com o Varzinho. Isto quer dizer muita coisa. Não, é lógico que quer dizer, porque é assim, eu trabalho no Varzinho, respeitando todas, porque é assim, já tive alguns presidentes e no fundo o presidente, na qualidade de diretor máximo de futebol, é sempre o meu presidente ou o meu patrão, e eu respeito-os. Agora é assim, eu trabalho no Barzinho também como se isto fosse um bocadinho meu, e se é meu, atendendo ao trabalho administrativo que eu tenho que dar muito, tenho muito que fazer. É assim, as pessoas podem pensar que não há muito o que fazer, mas as coisas são tantas e tão dispersas que ocupa muito. E é assim, ainda deveria fazer mais, mas não consigo. E no meio disso tudo, fica um bocadinho prejudicada a família, mas a família também se vai ambientando e adaptando à situação. E inicialmente fala-se muito e barafustas, mas eu tenho que fazer isto, não posso desistir, eu tenho que cumprir a minha função e tenho que fazer. E então, com o tempo, as pessoas vão se adaptando agora. Depois, de vez em quando, também é preciso compensar e poderia ter... Mas com sinceridade, há quantos anos não gozas férias? Isso é... Pronto, também é um bocado pela minha forma de ser, porque sou uma pessoa de muitos hábitos, ou de me cingir muito ao que me habituo, e habituei-me muito a não ter férias, e não tenho gozado férias. Gozei, nos últimos 20 anos, gozei para aí 10 dias de férias, uma vez, mas isso, pronto. Vou gozando nas horas em que não trabalho ou que estou a descansar. De uma certa forma, o Varzim reconheceu essa tua dedicação com a entrega do troféu Lobo do Mar como funcionário do ano. Viste como uma forma de reconhecimento? Sim, vi, gostei, mas é assim, o Lobo do Mar é um troféu que é bonito e se calhar já foi em tempos um bocadinho vulgarizado, ou tentou-se dar Lobos do Mar. Eu não estou a dizer que eu que mereço, é assim, como funcionário do ano, se calhar naquele ano,
até poderia não ser eu a pessoa mais indicada para o receber. Agora, já houve anos, por exemplo, houve um ano em que tinha uma direção e toda a direção saiu, demitiram-se 17 diretores e fiquei na formação, só fiquei eu como administrativo. E tinha um presidente e mais dois elementos, e a gente é que ia tentando, num período de 3 meses, gerir o clube e tentar ver quem é que fazia os jogos para não falhar nada, e muitas vezes tiveram que ser os treinadores a fazer de diretores. Isso, nesse ano foi um ano de esforço suplementar em que se calhar me empenhei ao máximo para que tudo corresse bem em prol do clube, e se calhar era esse ano que poderia ser, mas eu interpretei aquele troféu, foi dado naquele momento como funcionário do ano, mas... Pronto, para mim foi como se fosse um reconhecimento ao fim de 20 anos de trabalho, pela dedicação que tive, porque é assim, há pessoas que pensam, ah, funcionário do ano, mas porque o funcionário recebe? Eu penso que é assim, se nós trabalhamos e temos que ter salário, não é porque necessitamos dele para trabalhar, o salário é uma questão inerente ao trabalho. Agora, depois cada um aplica-se da forma que quer, e eu tento aplicar-me da forma como eu quero e como eu gosto, e isso é aplicar-me na totalidade, e nesse sentido acho que isso ultrapassa todas as questões salariais, porque eu posso fazer um horário de 7 horas e ir-me embora e depois não quero saber de mais nada, mas eu não me sinto bem assim. Então, nesse sentido, acho que o Lobo do Mar faz sentido para os funcionários, para os diretores, para toda a gente que dedica o máximo a um clube ou uma instituição. O Zé Carlos é uma figura muito estimada por todos aqueles que fazem parte da estrutura do Varzim. Um funcionário com uns horários um bocado estranhos, mas com uma competência e um profissionalismo irrepreensíveis, e toda a gente o reconhece. Mas tu próprio às vezes não tens noção disso, pois não? Não, eu tenho noção, porque é assim, sempre fui um bocadinho anárquico em relação aos meus horários, não só pessoais. Por exemplo, eu fiz a tropa e dei-me bem com toda a gente, e a única vez que fui penalizado na tropa foi porque diversas vezes não cumpri horários e uma vez acabei por ter que ser penalizado por isso. Portanto, nunca fui muito de cumprir horários. Mas também, por outro lado, quando eu entrei para o clube, como desconhecia quase todo o trabalho administrativo, era para mim difícil conseguir fazer um horário, porque se entrasse às 9 e saísse ao meio-dia, se entrasse às 2 e saísse às 5 ou às 6, eu não conseguia fazer. Então eu fui trabalhando sempre, trabalhei muito em casa, mas depois às vezes também é assim, no sentido dos horários tenho um bocado de situação ingrata, porque assim, pode estar, agora se calhar já não é tanto, mas às vezes era assim, pode estar sentada 24 horas a uma secretária que o telefone não toca ou ninguém aparece. Mas quando tu vais tomar um café, vem um diretor ou vem uma pessoa e diz, ei pá, este gajo nunca está aqui, tenho essa ingratidão agora. E eu sei que não cumpro muitos horários, eu, acima de tudo o meu lema é tentar fazer o serviço, a partir daí... Se ele é dentro de um horário mais normal ou menos normal, é o meu horário. Agora, também gostava, se calhar, de ser mais um bocadinho rigoroso com isso e funcionar mais de manhã e menos à noite, não sei. Mas tens noção de que és muito estimado pelas pessoas da estrutura? Sim, eu penso que... Eu não tenho razão de queixa, mas também eu acho que isso parte sempre daquela situação que eu digo, é assim. Eu tento respeitar sempre as pessoas, a mim ninguém me pode apontar coisas assim graves, de que faltei ao respeito, de que fui mal educado, de que não fiz alguma coisa por desleixo, não. Às vezes não faço por falta de, ou por menos capacidade, ou porque não tive tempo, ou porque estava mais exaltado e discuti com alguém, mas não foi no sentido de ofender ninguém. Portanto, se eu respeito toda a gente, também, pronto, de facto percebo que as pessoas gostam de mim e também se calhar é um bocado por causa disso. Sentir o Varzinho como sócio e como funcionário, são duas coisas diferentes? São, porque quando eu era adepto do Varzinho, ou sócio do Varzinho, que já não sou há muito, mas sou desde os 14 anos, que foi quando eu deixei de poder vir ao futebol como antigamente se fazia, vinha-se para a porta e dizia, meu senhor, leve-me consigo. E a gente ia com um sócio qualquer e entrava gratuito. A partir da altura em que tu cresces e os porteiros não permitem isso, então tive que entrar para sócio, mas já sou sócio desde os meus 14 anos, já tenho 40 anos de sócio, ou 37 anos de sócio, e eu gostava de ver o futebol no superior, e chorava por vezes com certas situações, também me ria, mas muitas vezes chorava de emoção. Mas também o futebol é diferente, quando tinha aqueles estádios cheios, quando havia grandes jogos, mas aí tu também, assim, na qualidade de sócio, tu podes exprimir tudo.
e podes dizer tudo, porque tu és só, quase tudo, podes ter, manifestar-te à vontade, porque és só sócio. Na qualidade de funcionário, também eu acho que temos que ter, é assim, gosto na mesma, ou gostamos na mesma do clube, mas acho que temos que ter mais um bocado de cuidado, não podemos dizer aquilo tudo que pensamos, pá, é um bocado diferente, tem que ser mais comedido na forma como se assiste aos jogos e como se vê. Mas também o estar dentro da estrutura depois também permite, porque tu percebes mais coisas e não ages da mesma forma, porque o adepto simples está a ver o jogo no momento, não sabe o que se passou para trás, não sabe os problemas que existem, e então é mais fácil criticar. Como funcionário dás muitos mais descontos, ou como vês que as coisas não são tanto assim, ou errou-se aqui ou acolá porque se calhar tinha que ser, porque não deu para mais, porque se passou isto ou aquilo, quer dizer, também estás mais por dentro e tens uma perspectiva diferente. Para terminar, e pegando no título deste programa, Alma e Raça, que figura para ti simboliza melhor a alma e a raça do Varzim? Sim, para mim, de facto, a alma é... Porque é assim, o clube, o Varzim, vou voltar a dizer isto, mas é isto que eu sinto. O Varzim, o que é o Varzim? Não é o A, não é o B, não são pessoas, é uma coletividade, é uma organização, é uma forma de estar. Então é assim, a alma será o quê? O Varzim é o clube, a povo é a cidade, isto tem que estar tudo interligado. A cidade tem que gostar do clube e o clube tem que valorizar a cidade. Portanto, a alma será o adepto, mas é o adepto incondicional. É o adepto que apoia, que também critica, mas o criticar tem que ter uma certa lógica, porque há muitas pessoas que têm só o espírito de dizer mal, não sei, mas para mim é assim, para mim a alma é o verdadeiro adepto, é o verdadeiro espírito varzinista, é as pessoas que querem estar com uma causa, porque no fundo o Varzim é isso, é uma causa, é um projeto coletivo, é de todos, e nesse sentido, o sentir de toda essa gente que agora parece que deixou de sentir, ou foi a sentir para outros lados, para a televisão, para os Facebooks, e não estão a sentir no estádio, e têm que vir ao estádio, sentir e gostar, e estarem juntos e puxarem pela mesma causa. Isso para mim é a alma, é o sentir, o gostar do clube. E a raça? A raça é um bocado... A raça é o jogador, para mim é assim, tu vês homenagear o Washington, o Torres, todas essas pessoas foram raças, foram lobos do mar. Há um que ainda não foi homenageado e para mim se traduz muito bem, num sentido talvez mais popular, mas é isso. O Zé Maria, quando jogava e quando fazia um golo e chegava na rede e dizia, pá, ganha as cotas, cara. Mas isso é assim, é o sentir da pessoa, isso é a raça, o querer. Portanto, a raça para mim é o ser um jogador à Varzim. E é assim, mas de preferência num coletivo, é uma equipe que joga futebol e que deixa tudo em campo por um nome e por uma causa. E nesse momento eu acho que, por exemplo, nós, para finalizar ou para dizer que no fundo a equipe vai passar a demonstrar ter raça, é isso, a equipe vai ter que jogar nestes últimos jogos que faltam com raça e mostrar às pessoas que têm raça, que têm empenho e que têm brilho pela causa, e daí será, talvez venha a alma, e então ficaremos com a alma e com a raça e dará um programa perfeito. Ou não completo. Zé, obrigado pela tua participação e obrigado também a vocês que estiveram na nossa companhia. Este foi o primeiro Alma e Raça na Varzim TV. Até à próxima.